Ai, espetou minha mão. Uma olhada. Gente, essa dica aqui eu não sei nem se é considerado como dica. Ela tava cheia de pulgão, como vocês viram, né? E eu não tenho detergente neutro aqui, não acho em lugar nenhum. Não consegui fazer o meu inseticida natural. E quando eu vi, já tava infestado de praga. Até eu correr atrás das coisas, fim de semana. Eu falei, eu preciso dar um jeito de tirar esse pulgão. A berinjela tem espinho. Pra tirar com a mão é muito difícil. Falei, agora, como que eu vou tirar? Eu coloquei a luva. E aí eu lembrei disso daqui, gente, ó. De tirar pelo de roupa. E deu certo, ó. Caso vocês não tiverem nada em casa, assim como eu. Gente, eu sou muito magaga. Eu sempre arrumo uma solução pra alguma coisa. Deve ser coisa de geminiano. E aí eu amenizei aqui, gente, porque tava cheio, ó. Pelo menos não vai ter tanto pulgão sugando a minha planta agora. Vou dar uma passada, tá? Devagar, tem que passar bem suave pra não danificar a planta. Porque ela é bem delicada. Tem até uns lugares aqui que eu dei uma machucada nela. Olha essa folha aqui, gente. Ó, vou dar uma passada pra vocês verem. Ó. Ó um pulgão andando aqui no vaso, ó. Pronto, já tá aqui já. Deu uma amenizada aqui nas pragas, né? Não vai sair tudo, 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 gente, mas vai dar uma ajudada. Gente, se você tá assim como eu, sem pimenta, sem nada em casa pra passar nas plantas, se tiver um negocinho desse de tirar pelo de roupa, ó, já ajuda. Não vai tirar tudo, tá? Mas vai amenizar. Já não vai ter tanto pulgão sugando a sua planta e danificando. Ai, meu Deus, ajudante. Então, gente, é isso aí. Ó, sobrou um aqui ainda, não vai tirar tudo. Mas já amenizou. Então, gente, faz 10 dias que eu passei aquele rolo de tirar pelo. Olha só, não precisou de colocar nenhum inseticida natural ou alguma coisa pra espantar as pragas. Tem uma ou outra, mas não tem tanto quanto tava, igual vocês viram no vídeo anterior. Eu tinha esquecido de tirar de uma folhinha que tava nascendo. E olha só, essa folhinha, olha o tamanho dela. Olha como ela tá grande. Então, aí tava nascendo uma florzinha também aqui. Só que ela caiu e morreu. Tá ali embaixo, ó. Mas é isso aí, ó. Então, eu tive aquela ideia porque eu tava sem produto nenhum aqui pra poder espantar as pragas. Foi uma coisa assim de emergência. Machucou um pouquinho as folhas, mas nada assim demais, sabe? Então, parece até uma dica boba. E quando a gente dá qualquer dica, isso serve para outras pessoas também. A partir dessa dica, as pessoas podem tirar, terem outras alternativas. Eu faço de um jeito, mas você pode ter uma outra ideia que favoreça aí para você. Só queria compartilhar isso. Tá crescendo aqui minha berinjela. Ali também machucou um pouquinho, mas nada demais. Ela cresceu, tá grandona aqui. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.